Hoje eu estou aqui nesse lugar paradisíaco, esse lugar lindo, na reserva florestal da Vale Rio Doce, em Soretama, no estado do Espírito Santo. Eu vou apresentar uma canção da série Recordando, que eu gravei em 2005, que é a canção Fala Pra Ela, do meu grande amigo, compositor querido do meu coração, Celso Pessin. Uma música que marcou muito, né, no momento da minha carreira. E eu espero que vocês gostem, tá bom? Diz pra ela que você me viu chorando. Diz pra ela que o amor tá machucando. Diz pra ela ter piedade, não fazer isso mais não. Diz pra ela que a saudade veio morar com a solidão. Diz pra ela que você é meu amigo. Já faz tempo que não vê ninguém comigo. Diz pra ela que o meu mundo parece que vai desabar. Vai correndo, diz pra ela, pede a ela pra voltar. Vai, fala pra ela que a saudade dela chegou pra machucar o coração. Pra ela, fala pra ela, oh, fala pra ela. Se você gostou, dá um joinha aí pra mim, compartilha e se inscreve no canal, tá bom? Um grande abraço, até o próximo vídeo.